Dá ali para três, fica de cima. Lágrimas colhi pelo mal que semeei, ai, como dói, ai, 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 como dói. Amaldiçoados e molhados, porque amor a ti eu dava todo o meu amor. Sem pensar nas condições, o meu amor eu dava, a ti eu dava bem. O sentimento mais profundo que vem, quem sabe é? Eu sei que nunca me amava. Oh,
Jason é uma pessoa que dá muita saudade, sempre e a todo o tempo. Espetáculo. Não, precisa de ti, vem. Foi muito bem, bom. Adorei. Ele vem cá vir mais vezes. Foi maravilhoso. Eu gostei. Eu acompanho o Tito Paris já desde Portugal e é um dos meus cantores preferidos. Com um pequeno pormenor, acorda-me todos os dias às 6h15, não é? Mas é um belíssimo cantor, um belíssimo instrumentista, não é? E adorei. Acho que o Casino deveria continuar com pessoas deste calibre, ainda por cima, porque dá o espaço para os nossos cantores, não é? Foi o caso do Franklin, penso eu, não é? Que acompanhou bastante bem e que foi...